Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um gameplay. Hoje trago Splatoon 3, que acaba de sair. Um código me enviado pela Nintendo, qual agradeço por fazer aqui, quero mostrar-vos, fazer um gameplay. Basicamente, primeiras impressões que ficam do jogo é que o jogo é muito semelhante aos jogos anteriores, em termos estéticos, em termos de gameplay. O jogo dá para jogar muito bem com o motion control, dá para jogar muito bem, salvo seja, eu não me atino. Eu não gosto de estar a jogar e estar-me aqui a abanar por todo lado. Eu gosto de fazer a mira e apontar de forma convencional. Temos aqui os jogadores que fartam-se de desenhar coisas na comunidade online. Eu vou fazer uma partida. Isto tem uma vertente single player, história bastante engraçada, que serve como tutorial. Eu fiz alguns níveis e até um boss. Temos aqui vários modos de jogo online. Obviamente que isto é um jogo muito focado no online, para quem gosta obviamente de fazer aqueles famosos combates em que o objetivo não é eliminar ou matar adversários, também o é, mas isso é secundário. O objetivo é mesmo pintar o cenário da cor da vossa equipa, e isso é o que torna este Splatoon, a série Splatoon, bastante engraçada. Mas pronto, dar aqui uma voltinha pela cidade. Isto tem aqui um modo de fotografia, se quiserem tirar aqui umas fotos. Eu não ligo nenhum a este modo, mas há muita gente que gosta. E basicamente achei o jogo, em termos estéticos, personagens, continua muito giro, muito colorido, mas uma sensação de déjà vu muito grande. É daqueles jogos que a gente tem vindo a dizer se realmente não é muito normal a Nintendo lançar 3 jogos de uma série na mesma geração de consolas. Não há muitas séries da Nintendo a fazer isso, se é que há alguma. Então a Switch já recebeu 3 Splatoons. E pronto, vamos... eu estou muito... não fiz nenhuma partida online, e se calhar é isso que vamos tentar ver, se aqui o matchmaking é rápido ou não. Ok, isto é o lobby, né, de multiplayer. Isto basicamente ainda é muito get advice. Ok, bons conselhos. Vamos entrar aqui, acho que é aqui as partidas. Ok, e é aqui onde vamos então. Regular battle. Ok, há vários modos que só a partir de nível 10. Eu sou nível 1, portanto vamos começar pelo início. E malta, não tenho dúvidas que o jogo seja muito divertido. Eu pessoalmente, este tipo de jogos, seja num Destiny, seja qualquer FPS, um Halo, eu jogo meia dúzia de partidas e arrumo, farto, mas é mesmo isso, jogar algumas partidas por dia. Matchmaking, 15 segundos, 17, estava ali do contador, até não foi muito, muito lento. Eu farto muito rápido deste tipo de jogos, portanto... mas acredito obviamente que há muitos bons jogadores. Nem tive a oportunidade de escolher a classe. Esteticamente é muito badass. Eu gosto muito desta postura da Nintendo, que é fofinho, mas é um fofinho badass. Ok, cá está. Pinta para aí. Pinta de laranja, nosso caso. Está ali muita coisa para pintar. Ora malta. Pá, eu acho que o jogo é muito giro, e é mais um a prova de que a Nintendo, a capacidade de... ah, dá para escolher... queria ver se dava para escolher outro tipo de penseis, mas pronto, vamos-nos pelo básico. É basicamente, o jogo dispensa já apresentações nesta altura do campeonato, toda a gente conhece Splatoon. Ok, não vem que não tem. Ok, bolas. Está muita coisa. Ah, ok. Isto é para a gente escolher o sítio onde quer arrancar. Ok. Oh, isto é que não pode acontecer. Isto é que não pode acontecer. Culpa minha, culpa dos servidores. Culpa minha. Conectem-te à internet. Yeah. Eu estou conectado, sinal no máximo. Portanto, não é a minha falta. Vamos repetir outra vez. Isto é a maior frustração que me pode acontecer a mim, qualquer jogador, é ser interrompido por falta de ligação. Portanto, mas também há que dar o benefício, ainda não vi nenhum jogo online que fosse focado mesmo online, em que não fosse o caos no dia de lançamento. Atenção que estou a gravar este vídeo nas primeiras 24 horas de jogo, portanto é normal que esteja tudo a tentar jogar. Ele é rápido em encontrar partidas, média 15 segundos, mas os servidores serem estáveis é outra coisa. Isso não é desculpa, obviamente,
Mas basta olhar para jogos da Blizzard, sei lá, Lost Ark, não sei o quê, dos primeiros dias é um caos jogar online, quando há muita adesão dos jogos. Para mal ou para bem. Vamos lá ver se foi só um acidente, mas pronto, fica aqui registado, eu não vou cortar, mas é mesmo assim, estamos a gravar em direto, sem rede, e portanto... as bandas sonoras do jogo, muito, muito feel good, muito jovem. Ok. Boa, matei um. Matei não, pintei um. Vá, não vamos falar em mortes neste jogo. Ai, ai, que eu dou de cobertura. Isto tem umas bombas que eu não sei como é que se manda. Já percebi como é que é. Ali, bomba, e apanhei mais um. Olha, não te metesses em mim. Olha, três. Ainda jogam pior que eu, quer dizer. A primeira partida que estou a fazer. Boa, quatro. Opa. Outro. Está com bem. O que é isto? Não sei o que é isto, mas... há de haver muita gente, ainda mais noob que eu, a jogar. Sobretudo quem não tenha jogado os jogos anteriores. Eu já joguei, já tenho aqui alguma experiência. Pelo menos sei que tenho que mergulhar quando não tenho tinta. Ok, vamos fazer aqui um forcingzinho. Parece-me bem. Mandar umas bombas lá para o fundo. Ok, é isso mesmo. Oh, oh. Not good. Ok, nice. Está uma coisa muito, muito, muito bem. Ora, this way. Malta, vamos fazer aqui um forcing. Não tenho tinta. É um caos este jogo. Um caos delicioso, malta. Quanto tempo falta? Um minuto. Vamos lá para cima, ser mais ambiciosos. Não? Vamos lá para cima? Shit. Olá. Vai-te embora, Manel. Bolas. Eu acho que estamos bem. Não sei se dá. Ai, tinha ali uma bomba especial para mandar, ver se consigo ainda mandá-la. Vou dizer ali. Eu acho que estamos a. Muito boa porcentagem. Shit. Suicidei-me. Como é que é possível? Mal jogado. Ora mais, equipa. Boa. Não sei como é que sobe lá para cima, espera aí. Também não é, mas pronto, temos aqui cenário para pintar. Eu acho que deu para ganhar. Vamos ver aqui o resultado. Isto é igualzinho aos outros jogos. Percentagem. Good guys. Nós somos os good guys. É, demos uma cabazada. Mas grande cabazada. Vamos ver. Eu sou o player. Não tenho nome, eu? Sério? Não defini nome para a minha personagem. Ok. Medalhas. Eu já sou nível 2. Vamos fazer mais uma partida. Please wait. Foi um bom jogo. Mal, isto é muito divertido. Splatoon 3 tem uma campanha a solo que eu acho muito mais gira que os anteriores. Os anteriores eram muito... todas as modos histórias deste jogo não, se... não é mais do que um tutorial. Mas este parece-me estar bastante interessante. Temos uma mascotezinha que utilizamos para arremessar. Parreira. Não, está fixe, é o meu nome. É o meu nickname. Só agora é que eu tive direito de escrever o meu nickname. Tá bom, mas não... looks good. Ok, desculpem. Não viola nada. Se o meu nome viola as regras da Nintendo, algo mal se passa, mal. Não tem nada a ver com isso. Vamos embora. Ah, ok. Com as licenças... é que vamos desbloquear novas armas. Ok. O que é que será aqui? Lobby Terminal. Aqui é que se escolhe Get Stuff. Ah, sim, carteiras cromos que eu encontrei até na campanha a solo. Tenho estas todas. Vamos lá ver o que é que sai aqui. Cartas. Ok. O que é que a gente faz com as cartas? Eu não sei.
Mas lá está, é conteúdos. Vamos fazer outra partida, okay? Para não tornarmos este vídeo muito longo. Fazer só mais uma vez, mais um regular battle. Bora. E desta vez não fomos interrompidos, não houve lag. Espero que tenha sido só one shot. Coisas que acontecem de interromper. 10 segundos. Ele até é bastante rápido a fazer o matchmaking. Já vi, tenho jogado o Destiny 2, é bem pior. Estamos às vezes 3, 4 minutos à espera de para se formar uma partida. Em 15 segundos estamos a jogar. Portanto, Nintendo, fixe, matchmaking a funcionar bem. Significa que também há muitos jogadores. Cá está, já não sou o player, já sou o Parreira. Podem ver ali em segunda posição. Vamos embora, começar a pintar. Ai, temos muito para pintar. As músicas são muito, muito fixe, malta. Muito, muito. Hard rock, heavy metal. Muito boa a banda sonora. Já não é a primeira música que me chamou a atenção. Podem ir lá para a frente, eu fico aqui atrás a pintar, não tem problema, malta, aqui a proteger a nossa base. Porque às vezes é nos pormenores que se ganham partidas. Oi? Não tenho. É nos pormenores que se ganham as partidas. Tem uma bombinha lá para cima. Olá, onde é que tu ias? Caraças! Mas é poderoso. Acho que desta vez estamos a ser um bocadinho. Eles estão muito em cima já da nossa linha. Vou tentar defender aqui a situação, mas... E lá! Vai-te embora. Já estão muito, muito... As bombas gastam tinta à mesma, podem despejar as bombas que quiserem, mas depois têm que recuperar a tinta. Bem. Bolas. Eles estão muito em cima de nós. Ok. Epá, não estamos a ter hipótese nenhuma. Eu tento, mas... Oh. Tem hipótese. Os tipos são muito violentos. Acho que desta vez não vamos ter hipótese. Aliás, não estamos a ter hipótese. Eles estão basicamente a atacar-nos em cima da nossa base. Dez segundos. Esqueçam. Que grande... Só bocado fiz um massacre. Desta vez não tenho qualquer hipótese. Tentei, mas não. Não. No way. Vamos perder para aí 70-30% para nós. Querem ver? Oh. Ah! A 30%? Ah, pensei que eles iam ter 70%. Mas acertei, 30% do nosso lado. Mas pronto. Boa equipa, sim senhora. Após estão batidos nisto. Não fazem mais nada desde o primeiro jogo, se não jogar Splatoon. A gente diz isso. Para aliviar um bocadinho. Ok. E pronto, malta. Splatoon 3, muito familiar o jogo. O jogo tem uma série de nuances. Keep going. É o keep going, sim senhora. Ficamos na mesma equipa. Quer dizer, isto é uma equipa perdedora. Não sei se me apetece ficar. Boa. Mas pronto, como vamos ficar por aqui também. Tem aqui muitas coisas para desbloquear. Não, esta máquina não é funcional. Lojas. Enfim, acho que a
à medida que vamos subindo. Este jogo tem uma coisa que é um vício, é a sensação de disparo da tinta. Este splash é delicioso. A Nintendo sempre fez isto muito bem desde o primeiro jogo, desta sensação única de disparar a arma, e obviamente tem afinado isto ao longo dos jogos. E pronto, malta, digam-me nos comentários o que é que vocês acharam deste Splatoon 3. É muito familiar, eu sei, mas pronto, está aqui toda uma novidade. Está aqui já mais uma partida, mais uma partida que eu vou fazer entretanto, mas vamos ficar por aqui. Malta, digam-me nos comentários, deixem um like para este vídeo e vemos no próximo. Grande abraço.